quase infartei. Escuta. É o do Malavê amarelo, né? Que barulho, hein? Tá aqui, tá aqui. Vai lá. Tá todo mundo sabendo, porque tá viralizando tal vídeo do Malamê amarelo, que seria um monstro que aparece ali numa determinada região de um determinado TikToker. Vamos pegar aqui um zoom? Nossa, hein? Dá pra ver nitidamente o que é. E nada mais do que um boneco. Tu não tá acreditando, não? Você quer ouvir de quem é o som? Vou chamar meu amigo William Mank aqui, ó. Vamos ver de quem é esse som. É o som do desse som. Aquilo que te colocaram lá é um fake, simplesmente utilizando o som dessa ave muito bonita, que é o Nyctbius grandis, ou mãe da lua gigante, ou urutau gigante.